aqui no batidão. Dia 29 de setembro. Oi! Aumenta mais, Hélio. Pode aumentar mais o triângulo. Tô ouvindo nada. Menino, estamos por aqui nesse dia 29. Igor nos oito baixos, Nino no violão, Raimundo no zabumba, Maé só ali assistindo, e Nino triangueiro e zabumbeiro do Igor. 29 de setembro, Maé. Dá um abraço aí para Valdeir Moraes, Campina Grande, Campina Seguro, Pedro Teixeira, Fortaleza, Ceará, Donis de Mossoró e de Assis de Antônio Martins. Antônio Olegário, Santa Luzia de Sabugi, Rufino e João Cavalcante de Serra Redonda. Maíro, que forró bom. Rogério e Ana Emília, lá na cidade de Paz, na Paraíba. Direto do terreiro da fazenda. Mãe, é? Vai, Rodrigo. Vai, Nino. Vai. Mãe.
foram, Maé.
Serena. Manda um abraço aí para meu amigo Dinho de Gujão. Cadê tu, Dinho, nesse batidão sertanejo? Manda aí um recado para Dinho, velho.